Crianças, hoje nós vamos conhecer o som da letra G. O som da letra G é G. G. O som da letra G é G. G. Gato. O som da letra G é G. G. Goiaba. O som da letra G é G. G. Guto. G com a vogal A, formamos a sílaba G. G com a vogal O, formamos a sílaba Go. G com a vogal U, formamos a sílaba Gu. Crianças, hoje nós iremos estudar ortografia Ga, Go, Gu. Na página 50, no bloco de atividades 2. Primeiro vocês irão preencher o cabeçalho, ok? Nessa tarefinha vocês irão escrever as palavras no quadro abaixo, de acordo com as sílabas. Vocês irão ler cada palavrinha que estão nas plaquinhas da horta e vocês irão observar qual a palavrinha que tem a sílaba Ga, a sílaba Go e a sílaba Gu. Vocês irão separar as palavras de acordo com as sílabas. Por exemplo, a palavra goiaba. Qual sílaba que tem na palavra goiaba? Nós temos a sílaba Go. Então, você irá escrever a palavra goiaba no quadro onde está a sílaba Go, observando cada palavra que tem a sílaba Ga, Go, Gu e escrever no quadro abaixo. Tchau, crianças! Até a próxima aula!